The Trains of Tozer. The final song of the contest this year will be Portugal's entry, but we're keeping the United Kingdom entry until the end. The Portuguese song comes from yet another female soloist, Maria Juno, and it's called Silencio e Tanta Gente, Silence and Such a Crowd. Às vezes é no meio do silêncio que descubro o amor em teu olhar. É uma pedra, é um grito que nasce em qualquer lugar. Às vezes é no meio de tanta gente que descubro afinal aquilo que sou. Sou um grito, sou uma pedra. Sou o tempo que tarda em passar e aquilo em que ninguém quer acreditar. Às vezes sou também um sim alegre ou um triste não, e troco a minha vida por um dia de ilusão. E troco a minha vida por um dia de ilusão. Às vezes é no meio do silêncio que descubro as palavras por dizer. É uma pedra ou é um grito de um amor por acontecer. Às vezes é no meio de tanta gente que descubro afinal para onde vou. E esta pedra e este grito são uma história daquilo que eu sou. Às vezes sou o tempo que tarda em passar e aquilo em que ninguém quer acreditar. Às vezes sou também um sim alegre ou um triste não, e troco a minha vida por um dia de ilusão. E troco a minha vida por um dia de ilusão. Ai, às vezes sou o tempo que tarda em passar e aquilo em que ninguém quer acreditar. Às vezes sou também um sim alegre ou um triste não, troco a minha vida por um dia de ilusão. E troco a minha vida por um dia de ilusão. Finally in our program, the United Kingdom's entry for this year's Eurovision Song Contest. A couple of weeks ago, you'll have seen Belle and the Devotions with the song for Europe in runaway style, with Paul Curtis and Graham Sacher's Love Games. Let's hope they do the same again in Luxembourg. Belle and the Devotions, then.